His real inspirations come to him now when he's stoned on grass. Isso aí, galera, estamos de volta com mais um som de música a quatro mãos. Foi um som a quatro mãos. Lembrando que a gente tá fazendo aqui o computador e tal. Trouxemos semana passada, né? CDJ da Pioneer. Fizemos com dois Pioneer semana, fazendo só com o Mixer Virtual DJ. Semana que vem free. A gente... Eu free ainda. É. Semana que vem a gente vai fazer com o quê, Danilo? Sei lá, a gente vai colocar o Paulinho aqui pra nós dar uma, nós tocar, fazer uns barulhos nele assim, ó. É. Pegar o cabelinho dele, tocar, dar uma de violino. Isso aí. Semana que vem a gente vai bolar uma coisa bem legal e trazer uma coisa bem legal pra galera aí. Isso aí. Vamos para um rápido comercial, logo estamos de volta. E eu estou de volta da câmera aqui, estou fora da câmera aqui. Agora estou centralizado. Quem tá puxando minha orelha do outro lado lá? Tá valendo então. Isso aí, a gente volta já. O Núcleo de Recreação, Artes e Pré-Escola está há 17 anos na área da educação. Atendemos crianças de 1 a 5 anos nas salas do infantil, maternal, pré-1 e pré-2. As crianças podem desfrutar de aulas de inglês, música, karatê e balé. Trabalhamos com um sistema positivo de ensino e contamos com profissionais qualificados na área da educação. O Núcleo de Recreação, Artes e Pré-Escola situa na rua Bartolomeu de Gusmão, número 15, Centro. Telefone 3283-3998. Esperamos a sua visita. E aí, pintou aquela fome? Pastelaria Laranjal, com salgados, bebidas e o tradicional pastel de vários sabores, fritos na hora, carne, queijo, bauru, palmito, frango e calabresa. Uma delícia! E em 2011, completando 20 anos de tradição e, claro, com o bom atendimento da Alexandre. Pastelaria Laranjal, no Largo São João, 192, em Laranjal Paulista. Aquele pastel gostoso e quentinho é na Pastelaria Laranjal. Laranjal conta com uma das maiores e melhores agropecuárias da região. O Marcon Agrofértil tem mais de 6 mil itens entre ferramentas, materiais para piscina, panelas industriais, churrasqueiras, entre outros. Contando também com uma das mais modernas selarias, tudo para o seu cavalo, com amplo estoque de acessórios pet e as melhores rações para o seu animal, oferecendo amplo estacionamento, comodidade, atendimento, conforto, os melhores preços e tudo o que você precisa. Marcou um Agrofértil, na rua Ordelli, número 308, no centro. Telefone 15-3283-2174. Deus, cuida de mim. Com cobertura total da Web TV Dini Sports, no próximo sábado, dia 28 de abril, a partir das 7h30 da noite, a Igreja Batista Filadélfia de Serquilho recebe Robson Monteiro, grande cantor da música gospel e jurado do programa Raul Gil. Compareça! Isso aí, galera, estamos de volta com o programa House Tronic, de um rápido intervalo. Lembrando que estamos chegando ao fim do programa, infelizmente, mais um programa aí. Muita música pra galera, quem curtiu aí, quem quiser mandar sugestão, pedir música, manda no ao vivo@dinesportes.com.br ou no
Facebook ou Daniel Silva. Manda sua música aí, pede aí sugestão. Lembrando, dia 21 agora tem Baile do Farol no Clube de Mirim. Mês que vem você vai estar realizando ou não? Não, a realização não. Não vai ser mês que vem? Não vai, dessa vez não. Não, o som é a estrutura da music. Ah, então tá. Mas bom. A realização é do Ronaldo CR, né? Do cabeção, Ronaldo CR. Parceiro aí, Ronaldo CR. Sabe o que fica CR? Não. César. Ah. Não tem nada a ver com o César, porque vai ficar Cristiano, né? Frescura, vai puxar a sorrir, Ronaldo. Deixa, dia 21, né? Vai puxar a sorrir. É, mas tá valendo. Então, dia 21, Ronaldo CR realizando no Clube de Mirim Baile do Farol. Faz o quê? Eu vou de vermelho. Ah, tá bom então. Tá a estrutura da Music Events, som e luz pra galera aí. Music Events ajudando aí. E se tudo der certo, dia 28 de abril também estamos lançando um sertanejo aí, eletro. Com DJ Felipe Melo, Rodrigo Ferreira e Catuaba e DJ Daniel. Galera, a gente se despede de mais um programa lá. Valeu pela atenção, valeu pela companhia. Dini, brigadão, Dini. Obrigado, Dini. Desculpa alguma coisa. Valeu, Dini. Amanhã não, no próximo programa vai colar a foto dele aqui, ó. Eu vou imprimir a foto dele, vai colar aqui, ó. A gente vai trazer a foto do Dini. Fazer uma homenagem aqui a ele aqui, né? Vai tocar umas músicas lá do... É de Murphy Canta? Não tô sabendo, não sei. Ah, a gente dá um... Quarta não, lembrando que o próximo programa será exibido segunda-feira agora. Segunda-feira, galera. A gente tá mudando de horário. Das 9h30 às 10h30, hein? Isso aí. E eu continuo fora da câmera, vamos pra lá. Eu continuo fora, agora estou centralizado aqui. Manda a última música pra galera. A última música é uma música que é a introdução do nosso programa. Ah, é? É. Vai lembrar, né, a abertura do programa, tá? Beleza, então. Valeu, galera. Até a próxima. Tchau, tchau. Até semana que vem. Fui.